Olá, seja bem-vindo a mais uma palestra do Centro Espírita Amor e Caridade, o SEAC aqui de Bauru. Muito prazer, eu sou o Theo Oliveira, e para a nossa palestra de hoje teremos também a companhia de Sidney Fernandes. Seja bem-vindo, Sidney. A todos, amigos do SEAC, seguidores das nossas páginas, o meu abraço e já o desejo de que este ano seja muito feliz seja pródigo tenha muitas realizações tanto no campo material quanto no campo espiritual para todos nós isso mesmo que todos nós tenhamos um bom ano um ano de muitas coisas boas e de bastante evolução principalmente na parte espiritual Sidney é nesse início de ano quando geralmente a gente nem né, as pessoas em geral Fazem uma reflexão sobre o tempo. Eu gostaria que você comentasse um artigo de Richard Simonetti que fala sobre o grande tesouro. De onde surgiu, Sidney, a conhecida expressão americana Time is Money, que tempo é dinheiro? Olha, Theo. Provavelmente, diz Richard Simonetti, que ele se inspirou no filósofo grego Teofrastos que viveu antes de Cristo. Ele proclamava ser muito caro o tempo. Daí surgiu a expressão de Benjamin Franklin. Ele criou a máxima time is money, tempo é dinheiro. Muito valorizada pelas pessoas que vivem em função dos bens materiais, empenhando os seus dias nesse sentido, nesse mistério ir atrás de dinheiro. Usar o tempo para ganhar dinheiro. Essa concepção, Theo, ficou típica nos Estados Unidos para a mentalidade empresarial, principalmente entre os norte-americanos. Perder tempo para eles é jogar dinheiro fora. Sidney, podemos então analisar que o Franklin, usando esse pensamento, era materialista? Ele interessava-se somente pelo dinheiro? Não, não, Tel. É uma injustiça ao grande estadista americano, esse homem extraordinário que seus contemporâneos chamavam de apóstolo dos tempos modernos. Dizer que ele era, estava que ele estava interessado apenas em empenhar o seu tempo só em favor do dinheiro, do vil metal. Benjamin Franklin tinha como móvel de suas ações coisas muito acima dos meros interesses imediatistas. Era um estudioso, um homem que considerava o saber não como um mero diletantismo, mas como um instrumento valioso em favor do bem comum. Benjamin Franklin, Théo, então, Considerava a cultura, o estudo, a pesquisa, como algo muito importante para a criatura humana. Então, nós poderíamos dizer que seria uma injustiça, porque ele criou essa expressão, dizer que ele somente estava interessado no dinheiro, Theo. Sidney, é, muitas pessoas ouvem o nome, né, Benjamin Franklin. É, vem falar histórias. Você poderia falar um pouco mais dele para nós, para que a gente tivesse aí uma ciência de sua vida, Sidney? Claro. Franklin foi um menino pobre, alfabetizou-se sozinho, sempre queria estudar, aprender, curioso, foi um escritor apreciado, ele também foi editor, e olha só, foi inventor também. Não é à toa, até, que você sentiu que o nome Franklin, Benjamin Franklin, seria, vamos dizer, familiar para você. Ele criou o para raios, mas ele também foi um admirável estadista. Juntamente com Thomas Jefferson e Samuel Adams, ele auxiliou na redação da Declaração da Independência dos Estados Unidos e integrou a Assembleia que redigiu a Constituição norte-americana. Então você vê até o que se tratava de um homem dedicado às letras, ao saber, ao conhecimento, também dedicado à arte de criar. Era uma pessoa muito criativa, com muitos talentos e, finalmente. É, podemos dar a ele a justiça da Constituição norte-americana, da qual ele fez parte, em cuja redação ele tomou parte, Théo. E conhecendo um pouco da história do Benjamin Franklin, Sidney, até passando por essa parte aí, é, por esse período é, inventor dele, parece podemos dizer que ele era reencarnacionista? Parece que tem alguma coisa nesse sentido também, Sidney? Ah, sim. Para dizer a verdade, Théo, ele deixou no seu epitáfio, no seu túmulo, ele deixou já pronto o epitáfio dele. Ele preparou para a sua sepultura uma referência muito clara sobre a reencarnação. Escute só, Théo. O corpo de Benjamin Franklin, tipógrafo, como a capa de um livro velho seu conteúdo despedaçado e despido de seu título e de seus dourados, aqui jaz, alimento para os vermes. Ah, mas o trabalho não será perdido, pois, como ele acredita, aparecerá mais uma vez, em nova e mais elegante edição, revista e corrigida pelo autor. Olha só, Tel. essa frase... Que ele mesmo redigiu para colocar no seu túmulo, diz claramente que ele acreditava que ia se despir do seu corpo físico e tudo que ele havia aprendido, que ele havia feito, toda a sua vida, os seus atos, as suas atitudes, não seriam perdidas. Acreditava sim, piamente. Que ele reencarnaria numa outra edição, revista e corrigida pelo autor. Mostrando aí, Théo, o pensamento espírita de que estamos aqui para aprender, para evoluir. E se nós nos dedicarmos seriamente a esse objetivo, voltaremos para a espiritualidade melhor do que chegamos, com mais conhecimentos. E com menos defeitos. E aí sim estaremos habilitados a uma nova vida, uma nova encarnação, quando retornaremos numa situação um pouco melhor do que na vida anterior. É o que ele diz no seu epitáfio, Tel. Sidney, voltando um pouco mais no início da nossa conversa sobre a expressão time is money, o que o Franklin quis dizer com essa expressão, Sidney? por tudo que Franklin fez pelo aproveitamento integral dos seus 84 anos muito bem vividos, ele deixa claro que a expressão "time is money" está recomendando que devemos ver no tempo, olha só, Thel, no tempo uma moeda que não deve ser jogada fora, porque é com o tempo que vamos comprar cultura, conhecimento, virtude, sabedoria. Eu acho muito engraçado, Tel, quando as pessoas dizem assim: "Aí ah, vou arranjar alguma coisa para matar o tempo". Olha, Tel. Eu fico procurando às vezes tempo nas minhas madrugadas para poder dar conta de tudo aquilo que nós temos que realizar para manter as nossas palestras no SEAC, os nossos programas na TV aberta, as gravações que fazemos para a FM, ou mesmo quando é, temos ali, criamos algumas peças curtas para os nossos seguidores. E, além disso, eu mantenho, é, tenho o compromisso de manter vários noticiosos com os meus artigos e, além disso, gosto muito de escrever. Eu estou agora é, trabalhando no meu 15º livro e isso me faz muito bem, mas você pode imaginar, Théo, que juntando todas essas atividades, e a atividade normal da gente do dia a dia, às vezes é, falta hora para tanta coisa que a gente quer fazer. Então, eu acho um sacrilégio né? as pessoas dizerem assim, eu vou matar o tempo, porque eu não queria matar, não. Eu queria que o meu dia tivesse mais horas. Essa madrugada, por exemplo, Théo, acordei às cinco da manhã e com algumas ideias sobre um capítulo que estou escrevendo agora do meu atual livro, e até vim para o computador, até colo colocar essas ideias Aí me deu um pouco de sono, voltei, descansei mais um bocadinho E estou aqui agora trabalhando com você Então, Theo, eu acho um absurdo você dizer assim que vai matar o tempo É claro que em alguns momentos você quer ficar assim sem muitos compromissos Talvez é, ouvir uma música, ler um livro Dar atenção ao noticiário, que nós temos que nos manter atualizados com tudo que acontece, mas é, para mim, Tel, fazer nada é, é, um, é um sacrilégio. É para mim é um pecado, viu? Então eu entendo muito bem que Franklin queria dizer que nós devemos valorizar o tempo, uma moeda que não pode ser jogada fora, porque com o tempo é que nós vamos comprar cultura, conhecimento, virtude e sabedoria, Théo. É verdade, Sidney. E Sidney, levando em conta aí essa expressão, né, tempo é dinheiro, e muitas pessoas, a gente falando aqui em dinheiro, muitas pessoas colocam no próprio dinheiro uma culpa que ele mesmo não tenha, né, Sidney? Então, ah, muitas vezes o dinheiro é culpado de grandes crimes, de grandes coisas. Sendo que, na verdade, o culpado é quem o manuseia. Aí vem a minha pergunta para você, Sidney. Qual é o real conceito do dinheiro, Sidney? Theo, as moedas têm dois valores: um valor extrínseco e um valor intrínseco. O extrínseco é o valor nominal, aquele que escrevemos na moeda. Como, por exemplo, atualmente temos moedas de 5, 10. 25 e 50 centavos tem como de um real circulando no Brasil. Esse é o valor extrínseco, é o valor que está marcado, impresso ali na moeda, está escrito ali na moeda. Agora, o valor intrínseco seria o valor substancial, representado pelo peso do metal usado. Antigamente, Théo, usava-se Ouro para se cunhar as moedas. Aliás, uma das primeiras moedas foi exatamente o ouro. Houve uma época que foi o sal e assim por diante. Tanto é que a expressão salário vem do sal. A pessoa era paga com sal, porque era uma moeda corrente na época. Mas se hoje nós fôssemos colocar nas nossas moedas alguma quantidade de ouro. É, todo mundo derreteria a moeda, porque, ainda que minúscula a quantidade de ouro, valeria muito mais que uma moeda de 5 ou 10 centavos, porque o seu valor intrínseco seria maior do que o valor extrínseco aquele que está. É, o, o, o intrínseco seria maior do que o extrínseco. A moeda valeria mais pelo seu conteúdo do que pela Por aquilo que estaria marcado fora dela. Ela simplesmente desapareceria de circulação, porquanto as pessoas a derreteriam para vender ouro. Essa é a diferença entre valor intrínseco e extrínseco. Sabe, Theo, se a gente for raciocinar um pouquinho mais além, quando nós falamos no bônus hora lá do nosso lar, também tem essa separação de valor intrínseco e extrínseco. Um bônus hora é um bônus por uma hora trabalhada. Este é o valor extrínseco. Eu trabalho 10 horas, tenho 10 créditos, 10 bônus. Mas existe um outro valor, que é o valor intrínseco. Porque se você passa uma hora cuidando de um doente... De qualquer jeito, só cumprindo a sua obrigação, vale só uma hora mesmo. Mas se você dá todo o carinho, atenção, e você corre atrás e vê ali a sua necessidade, mesmo no momento em que você está muito ocupado, você dá um jeito de atender todos, você está acrescentando ali o mérito do seu trabalho, da sua dedicação, do seu carinho. Isso não tem preço, Tel. Então, daí a gente trazer essa realidade dos valores, né, das moedas também para a moeda inscrita lá no nosso lar. Mas eu acho que você quer saber outra coisa, né? Quer correlacionar esses valores do dinheiro com o nosso tempo, é isso, Tel? É isso mesmo, Sidney. Eu agora faria a pergunta para você, com o tempo, ocorre a mesma coisa do que esse pensamento do dinheiro realmente o valor extrínseco nominal de uma hora é o mesmo para todos mas o valor intrínseco o real depende do que dela estivermos fazendo o que estamos fazendo durante essa hora então vamos pegar um exemplo aí um professor ele vai ministrar uma aula o seu valor extrínseco é igual para todos. 60 minutos de aprendizado. É uma aula que dura 60 minutos. Mas é igual para todos os professores? Não. O valor intrínseco vai depender, primeiro, da dedicação, do carinho, da didática, do estudo, da pesquisa desse professor. Então, o valor intrínseco dessa hora terá que ser avaliado individualmente. Há professores que se dedicam muito, se preparam muito, outros, não é nem culpa dele, ele tem uma certa limitação e ele faz o que é possível. Mas aquele que se preparou mais, que pesquisou mais. Vai dar mais recheio para a sua aula. Não sei se você me entende, Théo. Enquanto hum. que o outro é, vai dar uma aula mais ou menos, porque ele não se preparou adequadamente. Da mesma forma, quem recebe a aula? O aluno distraído, desatento, desinteressado, tá com o pensamento lá nas alturas, tá brincando com o celular, ele joga fora esses 60 minutos. Joga fora o seu tempo. Agora pega um outro aluno, atento, interessado, participativo, disposto a trocar ideias, fazer anotações. Ora, Théo, se você é, comparar os dois alunos, são os dois estão assistindo a mesma aula, mas só que um está absorvendo, bebendo os conhecimentos do professor. E outro estará jogando fora esse tempo. Esse dedicado estará aproveitando integralmente aquela oportunidade. Ele vai comprar com essa hora conhecimentos que vão enriquecer o seu patrimônio cultural e o seu patrimônio intelectual. Você vê a diferença, Théo? Tanto da ah. parte de quem ministra a aula. Que pode ministrar uma aula comum, é, corriqueira, dentro das exigências uh, do conteúdo programático, mas pode ter um professor que se dedique mais, que ilustra mais, e a aula dele fica mais gostosa. E da parte de quem recebe, da mesma forma: dois alunos recebem participam de uma aula de 60 minutos. Mas um terá um excelente aproveitamento, é interessado, quer progredir, quer aprender. E o outro, talvez, possa até jogar fora esse tempo, Theo. Sidney, é, pensando dessa maneira, né, fazendo essa relação com o tempo, se nós não tivermos cuidado com o devido aproveitamento do tempo, e nós poderemos desperdiçá-lo e, assim, voltar à espiritualidade pior do que aqui chegamos, isso... É, Pode-se dizer que isso é uma afirmativa? Nós comentamos isso em nossos programas, né, Tel? Sempre. Aliás, no começo do programa de hoje, nós já até mencionamos que temos que fazer o todo possível para aproveitar bem o ano que está se iniciando, para nós podermos é, arregimentar poder fazer uma poupança de méritos de conhecimentos para melhorar a nossa parte intelectual, como também irmos superando gradativamente os nossos defeitos, para voltarmos um dia na espiritualidade com mais conhecimentos e com maior espiritualização. Um século, Tel. Marca Extrinsecamente o tempo de uma vida, aproximadamente, considerando a programação biológica da raça humana. E também o período de preparo para a reencarnação e a volta, a readaptação à vida espiritual. A gente pode fechar aí, na média, um século. Há exceções, há casos aí de pessoas que vivem menos tempo, mas no geral é isso. Num século poderemos adquirir valores extraordinários, imperecíveis de virtude e conhecimento. Mas, se nós não tivermos cuidado, um século poderá representar para nós apenas uma semeadura de vícios, de paixões, desatinos, desajustes. E daí, Théo, quando a colheita não é boa. Como é que vai ser a semeadura? Uma colheita obrigatória de sofrimentos e dores. Você, você vê a diferença, Théo, entre um encarnado e outro? Um aproveita a sua vida, não no sentido apenas do lazer, da brincadeira, das férias, do não fazer nada, mas aproveita no sentido de aperfeiçoar-se espiritualmente aprender mais e poder voltar para a espiritualidade com mais cultura do que chegou, com menos defeitos do que vem de lá para cá. Aí, quando voltarmos à espiritualidade, passarmos por aquela readaptação, a gente vai poder fazer aquela contabilidade. Sabe aquela contabilidade que você menciona muito, Tel, de Santo Agostinho, que ele nos aconselha fazer toda noite, nós faremos, não é, não é que nós vamos encontrar lá um tribunal, um juiz que vai dizer assim: "Olha, você vai para o inferno, vai para o céu". Não. Esse julgamento é nosso mesmo. Nós vamos fazer essa contabilidade e chegar à conclusão de que ou aproveitamos bem aquele século de vida ou jogamos fora essa oportunidade que Deus nos deu, Tel. Sidney, você falou aí, né, sobre Santo Agostinho e agora eu lembro de Paulo, o maior divulgador do cristianismo de todos os tempos. Ele era enfático sobre as oportunidades perdidas. É, Franklin então era um materialista interessado somente no dinheiro. Dá para a gente fazer esse resumão aí, Sidney? Bem, vamos lá então. <laughs> é, primeiro, o Franklin não era um materialista. E não estava interessado somente no dinheiro. Nós vimos aí que ele era um inventor, um homem público, uma criatura que se dedicou à sua nação, e inventou para raios, participou ativamente da política e, como eu já falei, era reencarnacionista. E para ele, é, o tempo era tinha esse valor, né? o valor intrínseco e extrínseco. Então ele não era um materialista. Agora vamos a Paulo. O, o arauto da Boa Nova era enfático a esse respeito. Ele dizia assim numa epístola aos Gálatas: "Não vos iludais Deus não se deixa escarnecer." Tudo aquilo que o homem semear haverá de colher. Então o que temos aí, Tel? Temos aí a lembrança, a nova, a relembrança de que a semeadura é livre, mas a colheita será obrigatória. Ali que nós temos que honrar o tempo que recebemos de Deus na atual encarnação. Ora, Theo, Você conseguir uma nova encarnação não é fácil, não. Você sabe-se lá a programação que tem que ser feita pelo pessoal da espiritualidade? Tem que primeiro fazer o planejamento da minha vida. Por que situações eu vou passar? Qual vai ser a minha profissão? Quem serão os meus pais? Quem vai estar na constelação da minha família? Que lugar que eu vou nascer? Em seguida, a espiritualidade vai ter que me acompanhar com através do meu protetor espiritual e dizer claramente, meu filho, você está errando aqui, está fazendo isso, aquilo. E daí, aí a gente vem aqui e efetivamente acaba fazendo boa semeadura. Aproveita o tempo. Com o estudo, aproveito o tempo para a reflexão, com aquele exame diário para ver se a gente está melhorando ou piorando em nossa vida, tudo isso, Théo, representa uma oportunidade de Deus para uma nova vida. Uma encarnação não é fácil de ser conseguida, não, basta a gente ver atualmente os números. Vamos arredondar, não vou falar números exatos. A humanidade está atualmente aproximadamente com 7 bilhões de pessoas vivas, encarnadas. Na média, com as mortes e nascimentos, ficamos aí em torno de 7 bilhões. Temos notícias da espiritualidade de que, mesmo considerando é, alguns espíritos. Que estão partindo para outras esferas, mas há outros chegando. A população espiritual do planeta Terra, só do planeta Terra, hein? gira em torno de 21 bilhões. Ora, Théo, se temos 7 bilhões de vagas e temos 21 bilhões de candidatos, então você vê que a concorrência para um corpo aqui na Terra é grande na base de três para um. Então, se você consegue a sua encarnação, meu Deus, você tem que pegá-la com, com as duas mãos, aproveitá-la, mas não aproveitá-la no sentido de perder a vida, mas perder a vida como Jesus recomendava. É preciso perder a vida para ganhar a vida eterna. Perder a vida no sentido de esquecermos-nos das coisas materiais, das coisas vãs, das coisas que prejudicam o nosso corpo, o nosso organismo e prejudicam também o nosso aprendizado. Temos que aproveitar o tempo para aprender mais, para nós podermos sair daqui em melhores condições do que chegamos, tanto sob o aspecto intelectual, como sob o aspecto espiritual. É, é isso, é disso que Paulo, o apóstolo, fala: que aquilo que o homem semear, haverá de colher, Théo. Certo, Sidney. É, e essa semeadura, essa colheita, a gente pode dizer que a partir de agora, o momento que você planta, você tem um tempo onde você vai fazer a colheita. Então a gente tem esse tempo uh, visando o futuro. Né, a partir do plantio e a colheita. Só que podemos dizer que todas as coisas voltam, menos o tempo se nem o tempo não tem como você voltar e fazer coisas novas, por Bem, exemplo. Na verdade, Théo, o tempo é uma ficção, né? Nós marcamos o tempo em função é, da, do movimento de rotação da Terra em torno dela mesma. E do movimento de translação, o tempo que a Terra leva para circundar o Sol, que nos dá a vida. Saindo aqui em volta da Terra, sob o aspecto espiritual, ainda há essa contagem de tempo. Por exemplo, lá em nosso lar, em outras colônias ligadas à Terra, ainda temos ainda essa contagem. Mas imagine tel, o espírito em si não tem contagem de tempo, né? Não dá nem para a gente pensar como é que funciona isso. Não dá nem para a gente imaginar é, as coisas que não têm começo e não têm fim. O, o universo infinito não tem fim. Nós não temos ainda a capacidade para raciocinar em torno dessas coisas. A gente fica meio, meio complicado, meio mirolado de pensar nessas coisas. Mas aqui, enquanto estamos encarnados na Terra... Sim, Théo, você tem razão. Se enquanto, de acordo com a lei de causa e efeito, tudo retorna, como se fosse uma bola de borracha que eu jogo na, na parede e ela volta para mim, tudo que fazemos volta para nós. Tanto o bem que fazemos, como o mal que praticamos. Mas isso, segundo, como, como já dissemos, a lei de causa e efeito que é escrita pela natureza, não é uma lei do espiritismo, é uma lei para a humanidade. Mas tem uma exceção, o tempo. Se não aproveitamos o tempo, se esse patrimônio é dilapidado, vai empobrecer o nosso futuro. E então, Tel, nós encerraríamos esta parte da nossa conversa, mais ou menos assim. Hotel, o que que você tem feito do seu tempo? Sydney, o que que você tem feito do seu tempo? Você tem aproveitado, feito melhor, procurado fazer mais amigos, estudar mais, criar novas atividades, ter à sua disposição, assim, um sentimento para estender para a sua filha ou seu filho, aquele que precisa de uma ajuda. Nós estamos é, começando um novo ano agora. Quantas pessoas necessitadas, muito mais necessitadas do que nós, podem precisar da nossa mão, de estender, do de estender é, da nossa vontade, da nossa atenção. E a pessoa não vai poder dizer assim, ah, é, eu sou muito pobre, não tenho nada para dar. Que é isso, Del. Todos nós podemos dar. O mais pobre que seja, ele pode dar um carinho, um sorriso, uma colaboração. Eu, eu sei que você, desde menino, já, col já colaborava, você e seu irmão colaboravam com a sua mãe em casa. E, e daí? Você não tinha dinheiro, mas tinha como lavar uma louça, dar uma varridinha na casa. É a mesma coisa, eu tenho certeza do que seu filho, o Robinho faz da mesma forma ajuda em casa ajuda a mãe daqui a pouco vai poder trabalhar como a sua filha já trabalha então todos nós podemos ser úteis e aí fica essa história o que estamos fazendo no nosso tempo e é uma pergunta boa né Tel? para nós fazermos a nós mesmos neste começo de ano você não acha com certeza, Sidney. Aí, Sidney, ainda falando em tempo, a gente tem aí as fases né, de mudanças. Vamos usar agora esse início de ano. Tivemos o final de 2020 e estamos iniciando o ano de 2021. Dá para usar uma referência, tipo, uh, usando esse tempo, término de um ano com o um início de outro, como ano novo, homem novo, Sidney? Ah, eu acho uma ideia boa, viu, Théo? Porque a gente costuma muito falar, né? Feliz Ano Novo! Será que não seria melhor a gente fazer uma introspecção? Aquela análise que Santo Agostinho recomenda? E perguntar para a gente mesmo, terminando o texto anterior e começando esse de agora até, o que eu tenho feito do meu tempo? O que, que eu vou fazer do meu tempo neste Ano Novo? Não é o caso até o dia eu me revestir, me circundar de ideias novas, de responsabilidade, de fazer o melhor em favor da minha família, do meu local de trabalho, da minha cidade, do meu país. Esta é a perspectiva para o homem novo, para que é, ele possa Ser efetivamente um participante, um contribuinte das noções de progresso, de harmonia, de trabalho que a humanidade espera de nós. A humanidade em si, somos nós, unidos a soma de cada um de nós individualmente compõe a humanidade terrestre, Théo. Imagine só se todos tiverem essa preocupação de renovar os seus sentimentos, as suas atitudes. Nós começarmos um ano novo com homens novos. Não seria caso de se pensar nisso, Theo? Com certeza, Sidney. É uma coisa a ser analisada e, claro, a ser colocada em prática. Sidney, nessas mudanças de ano, determinados países têm aí as suas tradições. E meio de lembrança, que eu não sei qual é a história direito, mas parece que para esse ano de 2021, o calendário chinês ou o ano chinês tem alguma coisa a nos dizer. O que nos diria essa mudança para o ano de 2021 do ano chinês, Sidney? Ah, você falou, trouxe aí uma coisa bem curiosa, né? A população, a civilização chinesa é muito sábia. Em 2020. O calendário chinês lembrou um dos animais que responderam, conforme a lenda, ao chamado de Buda para uma reunião. O rato foi o primeiro a atender ao chamado de Siddhartha Gautama, que era Buda, numa prova de interesse e de envolvimento com a sua nobre causa de iluminação. Então, diz a lenda que o rato foi o primeiro a atender. Isso. Por isso que o ano de 2020 os chineses se dedicaram ao rato, mas neste ano de 2021, Tel, o boi é o animal e o elemento é, é o metal, marcando momentos de construção e consolidação de conquistas. Parece, Tel, que o calendário chinês que está pronto há tanto tempo adivinhou. Que este ano será um ano de reconquistas, de reconstrução, de consolidação de conquistas. Este ano, Théo, vai exigir de todos nós muito trabalho, muita dedicação para colher os frutos dos seus esforços, porque o boi de metal simboliza disciplina, lealdade, superação. E para atingir os objetivos neste ano de 2021, será preciso muito trabalho, será preciso erguer as mangas, colocar as mãos na massa. O símbolo do boi carrega a energia do trabalho, mas também da paciência, da determinação, da prosperidade. Se entende? Os efeitos dessas dificuldades que poderão surgir e ao mesmo tempo carrega a necessidade da obstinação, a decisão para superar obstáculos. Então, segundo os chineses, vem por aí um ano de dificuldades, mas todas elas superáveis, vencíveis com soluções tradicionais, com paciência, determinação, e obstinação, decisão. Para que venha a prosperidade, para que venham as reconstruções, Théo. Sidney, para um ano novo, nós assim precisaremos de um homem novo, assim como o ano inicia nos renovar. É, eu acredito que o homem novo, nesse termo aí, seja dessa maneira. E se sim, Sidney, qual seria a ideia, qual seria a indicativa para que isso acontecesse? Sabe, Theo, eu vou tomar emprestado do eminente filósofo, escritor, e tradutor brasileiro, o professor José Herculano Pires. Ele diria que para termos um ano novo, não basta mudar o calendário, nós vamos precisar de um homem novo. E aí a gente pergunta, mas espera aí, esse homem novo vai surgir de uma hora para outra? Negativo. Lembra-se lá dos obstáculos que nós citamos, Théo, com o ano 2021 no calendário chinês, uhum. vamos analisar esses obstáculos e com força, energia, determinação, obstinação, determinação, paciência, vamos alcançar sim, vamos superar os obstáculos, superá-los e em seguida passar para os seguintes, Voltaire Tell, falava que o ótimo é inimigo do bom. E o americano inteligente ele dosa as indefectíveis resoluções do ano novo de acordo com as possíveis. Então é, o americano tem essa mania, né, de traçar resoluções. quando oh, neste ano vou comer menos. Neste ano vou fazer mais exercícios. Neste ano eu vou completar o meu curso de língua estrangeira. Neste ano vou fazer um curso de informática. Neste ano vou prestar um vestibular para determinada universidade. Mas ele toma o um cuidado, Tel, de não colocar coisas acima do seu alcance. Lembrando Voltaire, o ótimo é inimigo do bom. Vamos fazer o mais ou menos factível aproveitando o tempo mas sem querer alcançar coisas assim inalcançáveis. Ah, o calendário chinês é bastante vamos dizer assim tem muita cultura, muita sabedoria até ele fala que vem dificuldade por aí mas que nós devemos carregar as energias com paciência, determinação, obstinação, decisão para chegarmos aos objetivos e atingirmos a prosperidade. Nós reclamamos até muito dos erros injustiças que existem nos outros, no mundo, na sociedade. E saímos alardeando por aí, até esse mundo precisa mudar com urgência. Olha, Theo, acho que seria o caso, segundo o professor Herculano Pires, de fazer um raciocínio inverso. O homem, esse sim, deve se tornar um homem novo. Ele deve se melhorar. Ele deve se tornar o agente transformador das mudanças que precisam ser feitas, Theo. Ah, mas isso aí vai demandar muito tempo, objetarão, os ansiosos por um ano e um mundo novo. Mas não tem outra saída, Théo. Precisaremos de um homem transformado para que o mundo se transforme. E não estamos falando aí de modificações superficiais. Temos que promover a transformação essencial de nós mesmos. Voltamos àquela mesma atuada, Théo. Daquele exame, daquela, daquele balanço diário que devemos fazer, para verificar se é, neste dia de hoje eu estou melhor do que fui ontem, e fazer tudo possível para no dia de amanhã eu estar um pouquinho melhor do que estou hoje. Esta é a transformação essencial sugerida pelo professor Herculano Tel É uma transformação para um homem novo, mas não de uma hora para outra, que os obstáculos que ex existem não nos permitem falar, não, agora eu sou assim. Não, a coisa tem que ser devagar. Tem que ser assim, é, vamos dizer assim, com muito cuidado, porque a natureza não dá saltos. E a cada dia a sua agonia bom hoje eu venci tal coisa e venci ótimo então vou para frente agora e agora eu vou melhorar mais ainda amanhã eu darei um outro passo é assim Theo. só para lembrar um outro ditado chinês que a grande caminhada começa com o primeiro passo Theo. Sidney e a gente volta a falar sobre o Paulo e ele tem algum instrumento que ele anunciou para que isso aconteça? Essa questão aí da renovação do Homem-Novo, Sidney. Qual foi o instrumento anunciado por ele? Foi anunciado no extraordinário trabalho realizado por Paulo, que descortinou para o mundo a universalidade da mensagem cristã? As pessoas parece que não entendem isso mas se não fosse Paulo, todo o seu sacrifício. Eu estava lendo há poucos dias uma entrevista que eu encontrei, uma suposta entrevista com Paulo, baseada nas epístolas que ele escreveu. Como é que ele fazia, Tel? Ele morava numa cidade durante dois, três anos. E naquela época, os profetas eram mantidos pelas comunidades mas ele não permitia isso. Então ele chegava na cidade, ele era tecelão, procurava um emprego, começava a trabalhar e aí sim ele começava a fazer as suas pregações. Então, Paulo teve uma atividade assim febril, complicada. Você já pensou você ficar mudando de cidade para levar a mensagem cristã? Depois, lá na frente, ele chegou à conclusão, sob a inspiração de Jesus, de que ele precisaria criar as cartas, as famosas cartas, as 13, alguns falam em 14, mas as 13 cartas de Paulo para as comunidades que ele já havia visitado. Graças a esse trabalho de Paulo, nós conhecemos o Cristo hoje. Conhecemos o cristianismo e, graças a ele, a mensagem cristã tornou-se universal. Ele libertou a mensagem cristã daquela limitada concepção de que era somente mais uma religião destinada a um grupo de judeus. Olha só o que ele fala numa das cartas: Tel. Nossa luta é o bom combate. Despertar consciências, libertar o homem do egoísmo, da vaidade e da ganância. Olha só a fórmula que ele nos traz, Théo. Você me perguntou qual foi o instrumento anunciado por Paulo para que essa transformação para o homem novo aconteça. É esta a fórmula de Paulo: o bom combate, despertar a consciência. E nada mais é do que o Espiritismo fala. Reconhece-se o verdadeiro Espírito pela transformação. Olha aí, despertar a consciência. E como vem depois a, o conceito de espírita? E o esforço que o homem vinha desenvolver para domar as suas más inclinações. É a segunda parte da palavra de Paulo. Libertar o homem do egoísmo. Da vaidade e da ganância. E esse objetivo, Théo, será alcançado não com as verdades do indivíduo, com os meus pensamentos, com as minhas ideias particulares, que geralmente são moedas falsas de circulação restrita, mas sim aquelas moedas que nascem do contexto social em que a sociedade chega qual que é o melhor para ela, os indivíduos vão chegando a essas conclusões pelo contato com seus pares, com as suas conversas para saber o que é melhor para a sociedade. Olha só até onde foi a ideia de Paulo para que a sociedade se transformasse em algo melhor. E nós estamos caminhando para isso, Tel. A nossa sociedade Está muito melhor hoje do que anos atrás. É só comparar que nós vamos chegar a essa conclusão. O mundo está melhor. Ah, mas com todas essas barbaridades, sim. Devagarzinho, nós vamos chegando ao ponto ideal a que Paulo referiu-se: despertar consciências e libertar o homem do egoísmo, da vaidade, da ganância, e eu acrescentaria do orgulho. Sidney, né, nesse nosso bate-papo a gente não pode deixar de fora Emmanuel, né, Sidney? É, qual a essência de Emmanuel recomendada para essa situação, Sidney? Embora profunda e essencial, a caminhada do homem velho para o homem novo é da simplicidade de uma parábola evangélica, Théo. Santo Agostinho nos deu a fórmula concitando-nos ao diuturno rezame de nossas atitudes, Jesus nos deu a essência. Olha só, o que diz Emmanuel. Com Jesus, ergue-se o homem para a luz, ao serviço, à sabedoria, à razão, ao direito, à fraternidade, à compaixão, ao entendimento, ao amor, aos bens imperecíveis, à renúncia. À justiça, à piedade, ao Verbo Criador, à beleza, à virtude, à harmonia e ao contentamento. Olha só quantas palavras Emmanuel encontrou para refletir a beleza do conceito de Jesus e a sua influência na terra. Ele sintetiza assim: do pântano. Ao monte do lodo à glória. Sidney, cada novo é, período ele traz consigo coisas, vamos dizer assim, coisas boas e coisas ruins, sabedoria e vícios, por exemplo, Sidney. Cada dia do novo período que se inicia tem em sua retaguarda a sabedoria que adquirimos nesta ou em vidas passadas, mas traz também, então os vícios, aqueles miasmas deletérios que ainda temos em nossa personalidade. Herculano Pires diz assim: que viver, para o individualista, é atravessar os anos de uma existência, mas para o altruísta, é atravessar as várias encarnações, as vidas sucessivas em direção à sabedoria. Olha só que sabedoria! De Herculano Pires, viver para aquele que não quer nada é simplesmente passar os anos. Para o altruísta, não. É percorrer as várias encarnações procurando sabedoria, procurando melhorar o lado o nosso lado espiritual. Para nós, Théo, que somos ainda iniciantes, passageiros, novatos, no bonde evolutivo, cada novo ano é uma nova chance de progresso que se descortina. Não podemos desprezar, Tel, a riqueza de seus minutos, das suas horas, dos seus dias, dos seus meses. Cada um desses fragmentos representa, Tel, uma pequenina parte da herança que nós lá no futuro vamos receber. Sidney, e esse ano que se inicia, 2021? Teremos dificuldades? Essa que é uma palavra que o pessoal já está querendo meio que esquecer. Mas teremos dificuldades nesse ano, Sidney? Olha só o que o Ano Novo Chinês diz, o do boi de metal. Virão dificuldades perante a sociedade, perante o próximo e perante nós mesmos. Até parece que lá atrás, quando esse calendário chinês foi determinado, Théo, Havia uma espécie de profecia para o ano de 2021. Mas por outro lado, nada se consegue de graça. As conquistas através da paciência, da disciplina, da lealdade e da cooperação, elas virão também, Tel. Na verdade, este ano traz a energia da paciência, da determinação e da prosperidade. Mas também carrega a necessidade da obstinação e da decisão para todos superarmos os obstáculos, Theo. Sidney, chegamos ao final de mais uma palestra, assim, nesse formato de bate-papo, que fica mais light, mais leve para quem nos assiste, para quem nos ouve, e nós falamos aqui de assuntos muito interessantes. Eu quero. Primeiramente, agradecer às pessoas que nos acompanharam, agradecer pela oportunidade de participar mais uma vez e deixar com você as palavras finais para o encerramento desse nosso bate-papo. Olha, com a amizade que nós dois já temos, um em relação ao outro, e com aqueles que nos seguem, que nos ouvem, que nos veem, eu diria que temos que desejar um, um feliz boi novo, mas, na verdade, é essa sabedoria chinesa que envolve tanto as dificuldades. Mas também a paciência, a disciplina, a lealdade e a cooperação que devemos ter todos, um em relação aos outros, para que efetivamente tenhamos um feliz ano novo, Theo.